E aí, galera, aqui é o Doug, passando para lembrar de deixar o like e de se inscrever no canal. Forte abraço! Se mandar daqui. Se manda.
Incríveis as histórias que escuto dos eunucos. Parece que a senhora ali escreve 10 músicas novas todos os dias. Não admira que tolerem o desregramento dela. Embora os inimigos dela se multipliquem. Não se importe comigo. Ninguém te quer aqui. Sobe. Yeah.